a caneta brisando. Opa! Décimo primeiro episódio, rapaziada, de Do Lixo ao Luxo, meus queridos. Bom, essa conta aqui tá ficando muito, muito, muito top. A galera tá perguntando aí, né, Gretchen, quando que você vai doar essa conta? Eu vou doar lá, mais ou menos, lá por junho. E só vai conseguir pegar essa conta aí quem for seguidor lá no Instagram ou no Facebook. Os dois links estão aqui na descrição. Aí eu vou estar doando lá. Na verdade, eu vou fazer assim, eu vou colocar a foto do time, vocês vão curtir a foto, beleza? E depois eu vou estar doando ela aí para quem curtiu ou para quem comentou, tá ligado? Mas mais para frente eu vou explicar como é que vai funcionar. Beleza, rapaziada? Então, galera, o que a gente vai fazer aqui hoje, mano? Ah, lembrando que se você é novo aqui no meu canal, seja muito bem-vindo. E para quem já é meu inscrito, como sempre, toca aqui. Tocou? Então vem com nós, vem com nós. Bem, galera, vamos lá. A gente vai contratar aqui hoje mais um novo contratado aqui pro nosso time, mais um novo jogador. E nós vamos finalizar esse evento aqui, ó. Não é aqui não, né, Gretchen? Não é aqui não, é aqui, ó. A gente vai finalizar esse evento aqui, certo? Challenge, que a gente tem que fazer 3 gols. Porém, a gente vai enfrentar aqui, ó, o Tottenham, tá ligado? O Tottenham no profissional, um belo, belíssimo time. Mas antes a gente vai contratar porque eu quero fortalecer a minha equipe. E lembrando que a gente já tem 2 golds, né? A gente já garantiu 2 golds, então a gente vai em busca de mais 2 golds aí, pra gente tá fortalecendo cada vez mais o nosso time, beleza? Vou mostrar aqui nosso time pra vocês. Esse aqui é o nosso time, tá ligado? Tá ficando bom pra caramba, o entrosamento aqui tá ficando bom pra caramba. Porém, o custo do time aqui já está subindo pra caramba. Aqui já está quase em... tá em 500 e pouco ainda, mas depois que vai chegar outros jogadores aqui, o custo vai aumentar, né, galera? Então, eu preciso comprar um novo técnico, preciso alterar algumas coisinhas aí, tá? Esse daqui é o nosso banco de reserva, temos aqui o Vardy. Mano, acho que eu vou colocar o Vardy nessa partida aqui hoje, mano. Será que coloca? Vamos ver como é que ele vai se comportar aqui, ó. Já não deu boa aqui com o Neymar. Vou deixar aqui no banco. Qualquer coisa, se o Neymar, né, ficar cansado aí no segundo tempo, a gente acaba alterando o Vardy colocando o Neymar. Então vamos lá pra box, rapaziada, lá pros empresários especial. E vamos torcer pra que venha o Lionel Messi, será? Tomara, vamos lá. Então vou abrir aqui primeiro, galera, o Gold, tá? Vou abrir o Gold aqui, vou abrir um Goldzinho. E lembrando que aqui também tem alguns jogadores bons, mas é muito difícil a gente tá tirando um jogador bola preta aqui, né? Então aqui a gente, vindo um Gold, já tá show demais pra gente. Vamos lá, acho que a gente precisa de um lateral esquerdo, né? Lateral esquerdo e lateral direito. Nosso time tá muito bom nas laterais. Vamos contratar então. Vamos ver quem que é. Imagine se vê um jogador bola preta no Gold. É da Inglaterra, hein? Olha lá. Não conheço esse garoto. Quem será? Eita, o cabelinho do cara. Estiloso, hein? É um MLE. Meia de ligação esquerda. Argentino Pereira. Não conheço. Aí, eu não quero nem ver, mano. Pelo amor de Deus, Konami, libera só um Messizinho pra gente, por favor. Ó, escuta a gente aí, hein. E galera, vamos lá. Naquele vem que vem neném. Faz tempo que eu não falo vem que vem neném, né? Vem que vem neném às vezes dá sorte. Ó, vem que vem neném Lionel Messi. Só venha só aquele camisa 10 da Espanha. Ai, camisa 10, vem. Lionel Messi. Perninha... é, perna esquerda, mas não é Lionel Messi. É o Aspas, né? Iago Aspas, meu Deus do céu. É ele mesmo, galera, eu acho. Deixa eu ver. É, Iago Aspas. Vamos dar mais um giro aqui então, galera. Dá mais um girinho aqui. Vai que vem o Lionel Messi agora. Difícil tirar o Lionel Messi, né, mano? Meu Deus, aí. Meu Deus, olha lá. Vem. Perninha esquerda do Barcelona. Perninha esquerda do... nossa, que zica, mano. Acho que deve ser o mesmo jogador que eu tirei na minha conta principal, galera. Quer ver? Não sei quem que é esse cara, cara. Deve ser o mesmo, cara. Eu acho que é o mesmo ainda. É, ele mesmo. Pô, cara! De novo, cara! Nossa, esse cara aqui fede de ruim. Ah, mas tá bom. Fazer o quê, né? Vamos ver aqui se ele é... vamos ver como é que tá os negócios dele aqui, tá, né, não curti, galera, não curti. Então a gente vai em busca dos gold, galera, e depois a gente vai tentar abrir os gold lá, beleza? Vamos colocar os dois aqui na nossa equipe, jogadores medianos. Não serviu pra nada, falar a verdade. Bora lá, então.
Então fechou, galera. Como é que ficou aqui então? Ficou, temos dois atacantes agora, um ponta direita. Na verdade, temos quase três atacantes aqui com mais esse aqui. Quatro atacantes aqui, ó. Mais um. É muito atacante para um time só, velho. Esse é louco. É, não, cara, não vou. Não tem o que fazer. Esses caras aqui é. Ai, meu Deus do céu. Que isso, Konami? Tá de brincadeira comigo. Vamos lá, vamos jogar. Vamos finalizar esse gold aqui e tentar pegar os outros mais dois golds aí, beleza, rapaziada? Vamos lá. Então vamos pegar o Tottenham, força de time ali, 2000 e pouco, muito bom. Vamos ver como é que tá o time do Tottenham aqui. Tem Dele Alli, será que tem o Dele Alli? Tem o Dele Alli, Lucas, Son, isso aqui eu não sei quem que é. Mas é um belíssimo time, né, cara? Vamos lá pra cima deles. Então tá aí, rapaziada, Tottenham versus do lixo ao luxo. Vamos lá, espero ganhar aí e continuar montando nossa equipe. Ih, rapaz. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Pra cima deles. Lá vem, Lamela. Ramela, né? Lá vem. Ih, rapaz. Ih, rapaz, passão, passão. Ih, não. Pega esse moreno aí, pega esse moreno aí, garoto. Nossa, nós estamos precisando também de uns lateral ali, né? Tudo passa pelas lateral, olha. Você é louco. Dele Alli. Isso aí é bom de bola, hein? Lamela. Ih, rapaz, olha o cruzamento, tira daí, Son, Son também é perigoso, mano, meu Deus do céu, Son é perigoso, cara, não tem jeito, cara, a gente precisa de lateral, precisamos urgente de laterais, mano, ali, ó, cabeceou, mano, já era, tá bom, 1-0, vai, 1-0, 1-0, vamos tentar virar essa bagaça, tentar fazer 3 gols, né, na verdade, vai, isso, garoto, boa. Vai, sei lá, corre, maluco, corre. Tocou no Ney, isso, garoto. Voltou, linda bola. Ai, só fazer Coutinho. Boa. Boa, Coutinho, acho que é o primeiro gol do Coutinho na nossa equipe aí. Eu acho, não tenho certeza, mas eu acho que é assim. Coloquei os gráficos no máximo, mano. Caramba, tá bonito pra caramba, velho. Sempre joguei no médio, acostumado a jogar no médio. Belo gol, 1-1 já. Passando lá em cima, acho que vai tocar errado, ó. Não, tocou certo até. Tocou, passou, toma Ney. Só fazer, menino Ney, escanteio pra gente. Estamos jogando bem, cara, ó. Vai correr. Correu, boa, garoto, boa. Tocou no garoto Ney, toca lá em cima de novo. Só fazer, Gnabry. Boa, 2-1, galera. 2-1, 2-1, 2-1. Boa, boa, ó, ó, só aqui, ó, ó. É isso aí, garoto. 2-1, Gnabry joga muito, cara. Essa foi uma das melhores contratações que a gente conseguiu aí no PES, mano. Na moral mesmo, joga muito. Um destaque destacado esse. Não sei o nome desse cara aí. Ih, rapaz, ó, ó, ó a brincadeira. Olha a brincadeira aí. Olha a brincadeira aí, ó. Olha a brincadeira aí. Lindo passe pro Ney. Só fazer, Ney. Olha o terceiro gol do Ney. Tá lá. Já garantimos os nós dois gols aí, rapaziada. Muito bom, cara. Caramba, tô gostei de jogar com os gráficos no máximo, mano. Muito top mesmo. O laço do Ney, mano. O cara tentou dar um carrinho ali, ó. Mas tá muito longe do Ney também, né? Vai, vai, passou. Linda bola pro Gnabry. E joga muito, tá passando aqui embaixo. Tocou pro Salah, só fazer mais um. Eita, que defesa, hein, mano. Bom, vai terminar o primeiro tempo aí já. Terminou o primeiro tempo, estamos jogando muito bem. É, dá pra fazer mais, mano. Dá pra fazer mais aí, ó. Só que olha a posse de bola do Tottenham, mano. 65% dos caras são bons na posse de bola. Porém, a gente chutou muito mais, né? Chutamos 6 vezes ao gol. E continuamos nessa pegada aqui, tá bom. A gente já garantiu já nossos golds. Bora lá pro segundo tempo. Bom, começa o segundo tempo. Vou tentar fazer uma jogadinha aqui, galera. Vamos ver se vai dar certo. Vamos ver. Ó, deu certo. Quase. Quase certo. A jogadinha aqui é muito boa. Ah, mano, os caras não acertam um passe. Vai, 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 Neymar. Vai, Ney. Boa. Vai, Ney. Lindo passe pro Gnabry. Só fazer. Nossa, lindo passe, mano. Você é louco. Você é louco. Lindo passe. Lindo, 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 lindo. Gostei. Neymar, ó, que passe. Tipo, mano, só fazer, meu querido. Vai lá. Pega essa bola. Ó, mano, os caras tocam a bola muito bem, mano. Os caras tocam a bola muito bem. Muito, muito, muito bem mesmo. Som. Será que vai fazer o de honra?
Manuel Norf. Putz, estou lascado. Quer terminar, tá bom, Juju? Termina. Isso, garoto. Isso. Vou dar um chutão aqui. 97 minutos terminou o jogo. Bom, galera, vamos lá pegar os nossos golds. Até que não foi tão difícil, não. Achei que ia ser mais difícil, pra falar a verdade. Mas olha a posse de bola do Tottenham. 61% contra 39%. Só que a gente chutou 7 vezes e 6 vezes foi certo o gol. Bora lá pegar nossos goldzinhos. Bom, galera, desafio 3 finalizado. Mais ou menos. Até que foi legalzinho até. Opa, 98 de entrosamento. Show de bola. Bora lá pra boxing. Vamos fazer um teste aqui, galera, nos Legends. Vamos lá, então. Fazer um teste aqui. Depois a gente abre um gold. Ah, mano, não sei não se compensa, hein? Tô achando que vou fazer cagada, mas vamos lá. Será? É, fiz cagada. É da Inglaterra. É um jogador bola ouro. E quem será? Hoje foi um show de ouro, né, galera? Show de bola ouro. Bigodinho fininho. É o Pablo. É, tá bom. Muito bom. Vamos ver. Quem será o próximo? Olho no lance. É espanhol. E um camisa 10, hein? Camisa 10. Quem será que deve ser esse garoto? Então, você tá vendo um jogador que a gente conhecido mundialmente, né? Ah, o Canales. Canales é bom, cara. Muito bom. Vamos abrir mais um aqui, galera. Mais um. Mais pra finalizar os golds. Vamos lá. Vamos ver quem será o próximo. Quem será o próximo? Olho no lance. Jogador bola ouro também. Uniforme bonito. Quem será esse garoto? É o Guerreiro. Muito bom. Galera, eu vou colocar ele lá na minha equipe. Ver se tem como fazer alguma coisa. Melhorar alguma coisinha. Mas eu acho que não vai melhorar em nada. Vamos lá. Bom, galera, eu tentei fazer alguma coisa aqui, mas não deu muito certo, não. Então, esse aí é nosso time, cara. É, tá ficando bom, porém, dessa vez a gente não levou muita sorte, né? Em conseguir o Messi aí. Putz, se viesse o Messi, seria muito top. Mas tá fortalecendo cada vez mais a nossa equipe, né, galera? Então, comenta aí se você conseguir finalizar esse evento. Evento bem básico mesmo, acho que vocês vão conseguir finalizar de boa. E vamos lá, galera. Vamos pro próximo desafio, né? Esperar a semana que vem aí pra ver o que vai vir pra gente aí. Beleza, galera? Se você gostou, deixa aquele like. Se você é novo aqui no meu canal, seja muito bem-vindo. E tamo junto, galera. Toca aqui novamente. É nóis, meu parceirinho. Muito obrigado por ter acompanhado o canal até aqui. A gente se vê no próximo vídeo. Fiquem todos com Deus. Aquele forte abraço. Falou e eu fui!